essa daqui é a famosa planilha. Como vocês podem ver, aqui ela tem várias sinalizações. Isso aqui significa 1,5 km. Aqui, siga em frente. Aqui, 1,75 km. E assim por diante. A planilha tem certas observações, como por exemplo, erosões, vá pela direita. A planilha é, na realidade, o grande guia do endureiro. Campos do Jordão. A chegada tão sonhada nunca esteve tão próxima. O delírio da multidão se mistura com a alegria dos pilotos. Mais que a vitória, o prêmio para esses endureiros é ter conseguido chegar até aqui. Sujos e cansados, mas com força suficiente para vibrar como nunca. Essa felicidade toda porque conseguiu chegar? Passou no parede no meio do caminho, mas chegamos bem! Bem pra caramba! Bem pra caramba! Praia de Espenic.